Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais esse modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha de tropeço para pegar paca, cutia, tatu, vai ser armado na trilha, pessoal, no carreiro ou vareda, como alguns chamam. Tem região que chama carreiro, trilha. Aqui onde eu moro nós chamamos de vareda, aqui no Maranhão. A vareda é o local onde as caças passam, pessoal. Fica ali a trilha, o carreiro dela, onde ele passa todo dia se locomovendo. Você vai pegar essa armadilha de tropeço, vai enfiar essa forquilha. Estou utilizando uma forquilha enfiada no chão com dois entalhos. Um pequeno gatilho e do outro lado do carreiro, você vai enfiar uma travessinha, pessoal, um torno. E amarrar uma linha presa no gatilho. Como a caça é habituada a passar naquele lugar, ela vem correndo andando, ela não vê a linha, ela tropeça ou pisa, soltando o gatilho e fechando sobre a pata ou sobre o meio dela. É muito relativo. Tatu, pessoal, geralmente pega ele pelo meio, não pega pela pata. Como alguns botam o tatu empendurado pela pata, preso, isso é mentira, isso aí é fake news. Porque tatu não se pega ele pela pata, a patinha dele é muito minúscula, pequena, não tem como pegar. Mas se pega ele, quando desarma, a armadilha, o laço, pega ele no meio e ele fica empendurado. E também a paca, a cutia, pega pela pata, às vezes pelo pescoço, pelo meio, é muito relativo. Depende do tamanho do laço que você irá fazer. Ok, pessoal? Então essa é uma armadilha para ser usada em caso de sobrevivência. Não faça por brincadeira, tá ok, pessoal? Porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Aí você fazendo isso, pessoal, você vai usar um cabinho de aço. Cabinho de aço bem maleável, pessoal, porque muitas vezes você pode pegar paca, cutia ou capivara. E eles são roedores, muitas vezes se ele alcançar a corda, ele rói a corda com o dente. E com cabinho de aço não irá acontecer isso. Mas acontece de às vezes segurar, pessoal. Quando ela fica pendurada, ela não consegue girar o pescoço para morder a corda, segura, tá ok? E não esqueça, pessoal, use luva, bote luva na mão ou esmague folha verde para não ficar o cheiro, o odor humano nas peças, que as caças se afugentam, ela sente o cheiro humano e não encosta. E mexa o mínimo possível no carreiro, pessoal, na vareda, não mexa nada, só mexa o mínimo possível, porque a caça percebe se você mexer no habitat natural dela, ela não irá passar. Positivo, pessoal? Então está aqui para vocês, uma armadilha de tropeço. Mas como sempre eu gosto, eu vou mostrar como vai ser o desarme. A caça, pessoal, ela tanto pode ela vir desse lado ou vindo do outro lado, ó. De qualquer lado que ela vir, ela vai tropeçar ou pisar e será pego. Mas vamos demonstrar e mostrar que realmente ela funciona, tá bom, pessoal? Vamos botar desse lado aqui, ó. A caça vem vindo, ó. Chega lá, rapidão, pisou, ó. Não falha, pessoal. Essa daqui eu ensino para vocês que realmente funciona. Armadilha só de qualidade, pessoal. Não faça armadilha que não funciona. Então vamos lá novamente, ó. Agora colocar de novo, ó. Pega aqui, coloque e puxe bem, pessoal. E deixe na pontinha. Não precisa deixar muito apertado, pessoal. Porque muitas vezes pode ser que ela tropece e não desarme se você deixar muito apertado, ó. Você deixa bem na pontinha mesmo, ó. Vou deixar bem na pontinha para vocês verem, ó. Ah, ó. Agora você vai colocar o laço. O laço é muito importante que seja bem largo, pessoal, que pegue toda a circunferência da armadilha. Armei, ó. Então vamos lá, pessoal. E você vai deixar essa linha mais baixa, viu, pessoal? Nessa altura depende para o tipo de caça, como para cervo, para veado, porco, selvagem, como cateto, javali, pode ser mais alto. Mas quando a caça for pequena, baixa a linha. Então vamos lá de novo, ó, pessoal. A caça chegou, pisou. Não tem outra, pessoal. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Então espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, pessoal, se inscreve no canal, dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. E muito obrigado e até a próxima.